Olá pessoal, estamos mais uma vez aqui no bairro Tatu. Estou mostrando para vocês aqui os cabritinhos e as ovelhas. Ali estão meus cabritinhos, ó. Meus cabritinhos e minhas ovelhas. E aqui estão os cabritinhos e as ovelhas e um porquinho aqui. Do homem aqui que eu não sei o nome. Tem galinha, pato, galinha angola, cocá. Cícero tá ali, fala oi. Oi, Cícero. Vou subir aqui. Nós estivemos aqui quando essas crianças eram bem pequenas, bem mais pequenas, né? Eu acho que foi a primeira vez que eles viram o drone funcionar, até assustaram. Estão ali, ó, arrancando o mato do meio da linha para dar para os cabritos. A Cássia tá tirando foto, toda cheia de fantasia. Olha lá, se sentindo a linda. Eu dei comida para ele. Deu mesmo? É para ela. É ela, é uma cabritona. Velha! Hum? Velha! É velhinha! Mãe. Ela é mãe! Cuidado com a mão, viu? Cuidado, Elis! Não, ela pega a sua mão! Ela morde? Não, não é que ela morde, é que ela puxa com força, né? Ela morde, ó! Bonitinha, né? Mas ela morde! Olha lá os cabritinhos, as ovelhinhas, ó! Até parece que é. Aquela ovelhinha lá é a que a Luana levou pra gente ver ali no bar, Dadinho. É. É. Aquela, sabe aquela marronzinha que tem a costa pintadinha? Essa daí que tá dando cabeçada. Tá vendo? Tá vendo aquela ovelhinha lá? Tem. Eu lembro daquela ali. Dadinho. Vovó, vai, eu lembro daquela ali. Dadinho, você eu lembra? Daquela ali, preta com banco, a cabeça dela é preta. Dadinho. Sabe o filme da ovelha? Dadinho. Escuta. Dadinho, escuta. Sabe aquela marronzinha lá que tá dando cabeçada na branca? É uma ovelha também. Só que ela é bebê, é? É? É. A Luana falou que eles nascem liso. Eita, parecendo bode. Vai ser uma boda. Você é a mulher de bodeiro? Eita. Nena, fecha aí. Viu? Você é a Maria Bodeira? Nena não sabe o que é não. Tá pingando. Tá pingando. Tá pingando. Tá pingando. O celular não come não, né? Não come. Não é verde. Nossa, eu lembro que eu e ele não parava de pegar mato. Oh, querendo dar o celular pra ela? O celular não come não. Mano, eu podia fazer aquelas fotos que lembrava o antes e o depois. Eu, a Lívia aqui, eu aqui, a Helena aqui, o Miguel e a Elisa. É, se a Lívia tivesse vindo, né? Olha lá, musa, se sentindo linda, ó. Olha com aquilo. Dá o outro também quer. Vamos pegar ele, esse. Pera aí, eu vou pegar. O outro é macho. Isso aí é macho. É um bodo?
Um bodo. Um cabra? Cabra macho? É um rapaz. Cabra macho. Ó, oh, dadinha lá, mamãe, dadinha lá, bonitinho. Ô, Rabinho. Ô, Rabinho. Dadinho, aquela marronzinha lá, ó. Lá adiante que eu falei. É. Não! Ô, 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 você! Vai! Para! Não é pra você! Vai dar lá pra você! Comendo casca de laranja? Aquilo ali é um bode ou uma boda? E daqui é um bode. Aquela lá, bode. Mesclada ali, dadinho? Aquele lá preto com banco é um bode. Bode grandão. Misericórdia pra você, viu? Deixa eu ver se é um bode. Vem, Elisa! Elisa! É um bode moço, né? Quebrado lá, velho. Vou pegar pra você, porco. Tem um com o topinho do chifre lá, ó. Porco. Tá vendo? Não sei se é bode. Dá, tem um com o topinho do chifre. Tem. Ovelha! Não. Acho que não é. É bode, Tadinho? É bode. Bodão. Bodão. Ele tá cansado. Ah, não sei se é teta ou se é o saquinho dele. Oi? Tudo bom? Oi? Olha o chifrinho. É. Outro quebrado. Você tá bom? Esse é um bode. Tá bom. Vai, coloca a mão. Vai que ele dá uma cabeçada. Não. Uma mordida. A galinha soju. Não. Ó, todo mundo come da comida, ó. Tem porco? Sim, porco, a ovelha, a galinha, os cabritos. Vai, dá pra ele fazer. Isso aí é um bode. É um. É. Quer dizer, é um cabrito, né? E você, Elisinha? O que você tá fazendo aí, Elisinha? Essa daqui é fofa. Essa daqui é a fofa. É macho. Essa aí é fofa. Essa daqui é fofa. E cadê o Miguel? Miguel. Tá lá com o vovô. Vai fazer foto ali. E senta ali e vou tirar uma foto. Tá. Vai lá, Elisa. Ele fazer assim, ó. Eles aqui, ó. Eu, ó. Ó, bota ali, né? Ah, é. Quer fazer uma foto assim, ó. Aqui. Uhum. Desce. Aí, ele aqui. O Miguel aqui. Não... Eu entendi, Daniela. Desce. Você vem, Miguel, tira a foto. Que bom, né? Você brinca, né? Você brinca? Pode passar pra ele? É, companheiro. A idade chegou. Pode passar no meio. Ô, gêmeos, vem tirar foto. Pode passar a mão nele? Passa, Elisa. Vamos tirar uma foto com a matinha aí. Ali, Miguel, vem tirar uma foto. Daniel, Elisa, vem tirar foto agora. Dá pra ver. Vem comigo. O que você fez aí, Dani? Eu fui fazer carinho e ela saiu correndo. Correndo não. Ai, enfiou o chifre na lama. Mãe, assim eu terei de passar. Helena, ó, esqueceu o copinho lá, ó. Meu. Pegar. Morrer. Tá bom, então. Olha o trem! Elisa! Elisa, olha lá! Que tem, hein? Olha, tem um pouco. Tem um pastor aqui que chama Doutor.
gente. Já pensou se um trem desse cair nos olhos da gente? Foi embora. Parece que vira, né? Foi embora pra Sião. Viu? Eu tava. Vai, dá, Elisa, dá. Quando você vê o bode lambendo e olhando demais, fazendo assim, pode ficar esperto, que ele vem pra cima. Esse aí não veio? Não. Ô Cícero, eu acho que aquela ovelhinha que a Luana levou pra nós, ela tava aqui. Olha ela lá pulando, olha lá, ó. Viu? E se for um cabritinho parecido com aquela lá? Como é que é? Tá com fome, é, minha filha? Pode ser um cabritinho que é parecido com aquela. Não, é ovelhinha, porque ela tava brincando, ela tava perto das ovelhas. Parece mesmo, né? Ah, ela tá super forte. Não tinha manchinha branca na cara. Não? Não. Olha lá, assim, olha lá, olha que bonitinho. Ele não tem. Ele deu uns pulinhos. Filma lá, Cícero. Vamos lá, vamos mais pra lá? Vem aqui, gêmeo. Vamos mais pra lá, Cícero? Papai. Lá. Coisa ali. Sim, tem que guardar as coisas. É, agora a gente parou pra comer aqui, mas nem filmei comendo, galera. Mas já tá quase acabando. Pipoca salgada, pipoca doce. Já comemos, tomamos sorvete, nem mostrei pra vocês, mas tomamos sorvete, né, Cássia? Eu postei no Instagram. Vai lá, segue lá. Tomamos sorvete e nós vamos dar a voltinha ali agora. Vamos lá? Vamos. Ali, gente, o pessoal... Ô, pessoal, o bode escapou. Vocês vão ficar fedendo o bode. É mesmo, ficar fedendo o bode. O bode tá fedido. Ah, então ele não tá podendo... Olha lá, olha lá, Elisa! Não, vai não. Vai, põe o Miguel lá, Dadinho. Põe o Miguel lá, Dadinho. Isso é um homem. Não. Peraí. Põe as pernas, Miguel. Senta nele, Miguel. Miguel, tem que fazer assim com a perna. Abre a perna e monta nele. Coloca a Helena agora. Ele não é pra montar, não. Coloca a Helena agora. Vamos, Cássia. Então, foi em cima do bode. Vem, Miguel. Miguel. Vamos lá. Miguel, vamos. Vagonite. Vamos lá. Vamos comer, bode. Vamos, Cícero.
Cícero, vamos lá no vagão? Vamos! Vamos ali nos vagões! O frango escapou também, agora não consegue entrar. Tá procurando um buraco para entrar agora. Você vai se machucar aí. Volta, volta, volta. Aqui tem um buraco. Elisa, Helena, para que ele vai machucar. É mansinho, né? É, mansinho. A gente olha pra ele, parece que ele é bravo. É a cara mesmo dele. Ô, Cássia, vamos? O pai parou ali pra conversar? Vamos lá. Vamos lá, gente, hein? Cássia, vai andando com a... Olha o trem! Oi. Olha o trem! Olha o trem. Tá parado. Vem vindo. Olha o trem. Olha o trem. Sai daí, gente. O trem tá parado mesmo. Mas tem que estar ali. Olha. Ai. Vai filmando o quê, mãe? Tio. Vai filmando o quê? Ah, eu ia falar pra você andar com a Dani ali um pouquinho. Vai lá. De lado, de um lado ou de outro. Mas no trilho? É, no trilho. Ô, Miguel, vem. Miguel, vem. Não, de mão dada, né? Mas como? Ah, a Daniela vai me filmar. Ué. O trem vem vindo. O trem vem vindo. Helena, Helena, sobe! Não precisa brigar! O trilho é grande! Tem tanta linha aí! Aí, Cássio, tá com equilíbrio bom! Vai, Dadinho! Tentar equilíbrio! Já caiu, Dadinho? Vai, crianças! Vai, Miguel! Vai, Miguel! Anda no trilho! Vocês estão andando fora do trilho! Vê se... Cássia! Filma aí, vê se eu consigo! Olha eu! Vou olhar! O trilho vem vindo! Cássia! Ela vai cair porque tanto tá dando risada. Vai, vamos as duas. Vai, Daniel, começa daí. Vai, já. Vai, quem ganhar, ganhou uma paleta. Tá, tá bom. Ai. Tem que bater na mão do tio Dadinho lá na frente. A Elisinha! Mãe, eu ganhei! Mãe, saiu! Eu ganhei, mãe! Mãe, eu ganhei! Mamãe, eu ganhei! Ganhou! Vai, Miguel! O Miguel tá lá atrás, tadinho! Tá conseguindo filmar? Ó, o trem vem vindo, hein? Tá vindo? Vem, mãe! Vem, crianças, vem! Não, o trem vem, vocês ficam aí! Vem, Miguel. Não consegue correr? Pisa só nos paus, Miguel, vai. É, só no pau. Uou. Eu tô pisando na pedra. Não, pisa só no pau. Quase.
Vai, estica a perna e pisa só no pau. Eu tô fazendo o Miguel ficar apurado aqui. Puxando ele pelo braço, né, Miguel? Ó. Vai, Miguel! Quase caí. Tá tudo cagado. Aff! Tem uma casinha aqui. De bosta. Aqui era caixa d'água, Dadinho? O que é? Ou é a casinha do Atalaia? Eu acho que aqui. Ai, meu Deus! Tá dando força, né? Caramba! Eu andando no trilho, depois eu tô indo. Hã? Anda no trilho, hein? No trilho, na linha, não no trilho, trilho. Acabou vocês lá pra frente. É uma foto ou um vídeo? Ô, Cássio, é melhor você ir lá na frente e vir andando. Olha o que tem aqui, ó. O que será que é esse fio? O que é que tá vindo? Pra que será que é esse fio, tio Dadinho? Olha lá, ó, dá energia lá, ó. Não pisa, põe chinelo. Olha lá, energia. Põe chinelo. Que não tem energia. O trem tá vindo. O Cícero parou pra conversar com a mulher e lá ficou. Isso aqui é o aterramento. A roda pegou. É o aterramento, viu? É, né? Tem que ir, Helena. Vai, mas vamos ver. Pra filmar? Nós vamos ali naqueles vagões abandonados. Não sei se eles descarrilaram ali ou se eles foram abandonados de fato. Aqui tem uma construção Madalena. Também, que eu não sei o que que é, mas... Hã? Mas tá pegando para a avó, Dani? Ah, o para-raio é o... Dani, tá pegando a avó? Não. Que, ó, é um urubu? Tá filmando, anda no trilho, Cássia. Eu já ganhei uma paleta. Já caiu, já caiu. Não caiu. Tá? Oh. Também quero, vai, quero também. Oh. Minha filha, eu tô equilibrada na vida. Graças a Deus, né? Ó. Oh. Tá andando muito rápido. Ó, oh, depois do. Pera. Olha, com esse sapatão aí andando desse jeito, tá bom, hein? Opa! Chegando, gente. Só não consigo olhar pra frente. Não, não atrapalha não, Helena. Helena. Vai, Dani. Tá, ah, chegou, tio? Não, tio. Tá chegando. Ah, chegou já. Chegou. Ganhei. Ganhou uma paleta mexicana. Olha o nego ali, ó. Fazer uma foto. Sentada. Dadinho, olha aqui. Tá tão sujo aqui dentro. Mãe, eu quero ir no trilho também. Fiquem aqui, não? Não, fiquem aqui. Fica aí, quebrou. Mãe, fica aí. Dani, tá com o celular? Sua mãe tá falando, Elisa. Ele é antigo. Nossa, árvore. Olha só, gente. Onde que a árvore foi nascer? Por aqui. Olha aqui. Por aqui? Olha. Nasceu por dentro, mãe. E subiu, ó. Olha só. Deixa eu tentar. Filma aqui alguém. Eu. Tá, segura. Agora eu vou sentar. Tem que ir formiga aí que fica, viu? Vamos ver se você subir, né? Tira uma foto minha, por favor. Licença. Tá vindo? Vai lá atrás, Dani. Licença, gente. Põe a mão, Cássio. Põe a mão. E tem mais dois, eu acho. Tio. Acho que mais... Licença. Tá filmando? Tô filmando, tô tirando foto. O nego assustando a gente! É uma sobrinha, cara. Olha lá, parece o Mutli. É daí, tio. Eu levei um susto, credo. Mãe, eu tô com Elisa, você parece um braço. Sai da frente, Elisa. Mas que fedor. Tá bom, né? Tá. Espera que eu vou fazer uma. Nossa, é alto. Pulei achando que era um pouco mais baixo. Medalha. Alto, tio. Calma que eu subo. Menina, alto. Ai, Jesus. Tem uma pele aqui. Põe o pé aqui da mão. Ah,
Será que o trem já vem vindo? Não, tá parado aí. Coloca o pé aqui, ó, ali, ó. Vai, Elisa, vai. Miguel, sobe no trilho e anda. Miguel, anda no trilho. Não tem nada a ver com a coceira, vai. Anda no trilho. No trilho, Miguel, aqui, ó. Vamos ver quem ganha lá. Ele tá vindo. Vai, Miguel. Vai, Miguel, anda. Ô, Miguel, anda no trilho um pouquinho. Nego, se você cair, eu vou filmar aqui, hein? Pisa no ferro aí, ó. Manda lá pro calção. Se a calça rasgar... Miguel, tem que usar banheiro. Isso, é menino. Eu também, tio. Vai, Dani. Tô ocupada. Dani, não vou subir não, mas faz uma foto. Mais pra, vai mais pra trás. É, a Dani. Onde faz a foto? Aqui não tem câmera. A bolinha branca, Dani. Mãe. Olha primeiro pra Dani. Tá bom, Daniela? Nossa. Eu tirei duas. Aí, amanhã tira foto. Vai de novo. Tá pegando aqui o. Gente, olha o que eu observei, que aqui tem um monte desses matinhos. Achei ele tão bonitinho. Não sei que mato é esse. Umas moitinhas. Olha só. Vou fazer uma foto aqui. Seu pai ficou lá, ficou conversando. Onde o pai vai, ele acha alguém pra me bater só. Meu irmão, tirando um sarro lá, ó. Fazendo palhaçada. Como se o vagão fosse mal assombrado. Olha lá, as crianças estão gostando. Tem o Miguel que é medroso, subiu? Oi, vó. Entraram, hein? Vocês entraram na bagunça do tio, né? Ah, esse é baixinho, gente. Ele é baixinho. Ele é baixinho. Ah! Ele é baixinho. Ah! Tem não, tem nada. Mãe, dá pra morar aqui? É um container aí, ó. O genitor de vocês ficou. Né? Perdeu. Mamãe, olha aqui. Dadinho, tá derretendo? Eu tô. Olha o dadinho, tio. Pegou o matinho. Pegou o matinho e ficou. Quando era pequeno, fazia isso de guarda-chuva. Ó, tem um negócio de pé solar ali, ó. É? Mãe, tem um negócio de pé solar. Gente, vai pra frente. Ai. Solar. Energia solar. Tem que ser solar. Não é pé solar, não. Não. É sujeira que tá aqui dentro. Pula, deixa ela pular. Pula, Miguel. Pula, Miguel. Pula ali, Helena. Pula, Helena. Pula, Miguel. Ah, Miguel, pula. Pula. Aí. Eu não consegui filmar porque eu tava segurando o celular. Que legal. Olha o buraco. É chuva. Mas até um bicho na frente. Olha lá o Miguel dirigindo o vagão. Mas pra que é isso? Eita, caiu. Mas
Aí. Vai, Miguel, dirige aí. Vamos entrar lá dentro pro Miguel levar nós? Vamos. Vai, então, Miguel. Então vamos. Fala assim, atenção, senhores passageiros. Vai, vai, entra lá que o Miguel vai levar vocês vai. Embora. Atenção, senhores passageiros. Mãe, quero ir embora. Hã? Entra no barco. É oco aqui, ó. Eu quero. Ninguém quer viajar de vagão. Nossa, tá emperrado isso aqui. Ai, só roda pra um lado, gente. Ui, caiu uma corrente aqui. Será que isso aqui libera a corrente? Acho que isso aqui liberava essa corrente, viu? Olha lá, ó. Acho que ele liberava essa corrente, ó. Ó, a corrente tá descendo. Ó, conforme eu mexo, a corrente vai descendo. É que emperrou aqui. Aí eu vou voltar. A corrente vai subindo. Ó. A corrente vai subindo. Aí, travou. Aqui, ó. De novo, a corrente vai descer. Que legal. Tem uma engrenagem aqui. Ó, uma roda dentada. E aqui dentro, nem sei o que que tem. A corrente e mais o que? Só. Bom, deve ter um negócio aqui, uma polia que enrola. Onde está enrolada a corrente, eu imagino, né? E tem espinho por aqui, bichinho, muito bichinho. Aqui, picando as pernas. Ó, se fosse novo, ó, dá para fazer uma casa. Olha o tamanho da casa, que tem janela. Ai, ai. Ó, meu irmão tá ali com um... Tirefão. Pra que serve isso aí? É o parafuso que prende aqui a linha. Prende o trilho, né? Ah, sim. E certo que era daqui, não? Essa abraçadeira. Ó, é. Será que era daqui? Põe aí no lugar, Dadinho. Não vai, não. Aqui, Dadinho, ó. Aqui, ó. Que tá sem. Também não tem buraco? Cadê o buraco? É, o buraco não tá aí. Xiii! Aqui, ó. Esse aqui tem, ó. Já saiu fora. Aqui, ó. Esse aqui tem. Põe aí. Mas tem uma coisa embaixo, ó. Aqui também. Ó, tem isso aqui que tem que pôr embaixo, ó. Não é de pressão. Vai, Dadinho. Vida, não vai, não. Vai, não? Vai. Mas, enfim. É daí, ó. É daí. De... travar o trilho no dormente. Dormente, para quem não sabe, são essas madeiras que fica aqui embaixo. E aliás, tem um monte para trocar aqui, viu? Tá bem quebrada aqui os dormentos ou dormentes. Bastante quebrados. Precisa ser trocado. Ó, sem tirefons, tem alguns sem tirefons. E interessante que o trem continua passando. É. Dadinho, aqui chama crista, né? Hã? A crista. Nas pedras. Acho que é crista que chama, né? A pedra, né? É. Onde faz esse montinho de pedra aí, ó. Vocês estão vendo, chama crista. Acho que é crista de galo, né? E meu esposo trabalhou um pouco na FEPASA. Fazendo esse tipo de serviço. Trocando dormento. Tinha que trocar 10 dormentos por dia, era a tarefa. Não podia nem comer antes de trocar os 10 dormentos. Porque se... Pera aí um pouquinho. Se ele comesse, aí dava juriti. Juriti, para quem não sabe, é um mal-estar que a pessoa chega a desmaiar. Esse aqui é um dormento novo? Era para ser novo. Era para ser, mas tá tudo rachado, né? É, um dormento novo, mas está em mau estado.
certo, pessoal? De que madeira será que é feito? Será que é eucalipto? Não pode ser de pinos, né? Porque pinos é molinho. Não. Será que é... Não pode ser de madeira de lei também, né? Muito caro. Hã? Muito caro, né? É. Deve ser de eucalipto, né? Que é madeira de reflorestamento e é barato. Mais barato, né? Mais barato. Eu imagino, não sei não, gente. Estou imaginando. Se alguém souber... Deixa aí nos comentários. As crianças ali, ó. E o trem tá lá ainda, parado. Acho que estão. Será que estão jantando? O maquinista e o pessoal lá da. Não, obedece. Senta aqui você. Elisa, obedece. Ó, as crianças vão fazer foto. Que isso, que isso? Deixa assim. Não briguem. Eles estão ficando cansadinhos já, porque tá até chorando. É, conforme a idade, né? Encosta mais, Helena. É daqui a pouco o trem apita lá que tá vindo e vocês estão aí tirando foto. Aí aperta pra mim, tio. Vê se tá pegando nós cinco. Não, vou ficar assim de frente mesmo. Vou colocar a mão nos quatro, eu sou tipo a galinha. É. Vê se ficou legal. A águia. Vamos colocar a mão nos quatro, sim, águia. Sim. Olha aqui a situação. A situação, olha. Ai, não aguento. Empresta, já sei. Empresta chinelo pra ajoelhar, porque tá doendo essas pedras. Aperta que tá 10 segundos. Fica esquisita essa foto? Já tá 2 segundos. Vai, vai, vai. Olha pra cá. Tirou? Vamos tirar de novo? Tira. Fica esquisito, mãe? Entendeu pra entender? Entendeu pra entender? 10 segundos. O Miguel tá... 8. Ai. Coisa assim. Pronto. Agora ele tá vindo. Filmando ainda. Hã? Filmando ainda. O pai tá vindo e filmando. Olha lá, agora que o Cícero vem vindo, gente, hein? Depois de conversar, porque meu marido ama conversar, né? Ele ama conversar, nunca vi igual. E eu vou de encontro. Tem outro bote, tem dois botes, vovó. O trem continua parado lá. Olha aqui, ó. Cocôzinho de cabrito. Que nojo. Que nojo o quê? É limpinho. Dá até pra pegar a bolinha pra brincar, Elisa? Helena. É Helena, né? Que nojo. Oi, gente. Oi, boa tarde. Boa tarde, tudo bem? Tudo bom? Tudo. Joia, passeando? Passeando. Aí. Fazendo as crianças passear. Beleza. Aí, agora eu vou deixar ele filmar. Porque... Já filmei bastante. É do que, Miguel? Esse osso? Dinossauro. Nossa, de dinossauro? Ele descobriu, olha. Como é que fala quem descobre osso? Paleontólogo? Como é que é? Ai, credo. Como é que chama paleontólogo? Um negócio de osso. É, ele falou que é um osso de dinossauro. É o do dinossauro de osso. Dinossauro de osso. Não é osso de dinossauro? É osso de dinossauro. É, Miguel? Osso de dinossauro? Osso de jantar? É osso de dinossauro, né? Não é osso de jantar, não, né? De dinossauro, dadinho. Não acredito. Eu vou aí, que eu quero ver aquela outra. Eu tenho mais um trem, parece que tem outro. Tem um monte de alavanca lá, deve ser de mudar, né? Ah, se for dentro? Não dá pra entrar lá, não. Por quê? Tem um buraco lá dentro.
gente. O Cícero tá ali filmando aquela construção, mas bem aqui, eu falei para ele, ó, tem uma casinha de abelha, daquelas gigantes que fala tal da abelha. Acho que é abelha cavalo. Se ela der uma ferroada nele, meu Deus, eu não quero nem pensar. Não quero nem pensar nisso. Uma casinha de marimbondo de cavalo gravando. Olha lá. Olha, a árvore cresceu, ficou gigantesca lá dentro. Tem urubu morto ali. Tem urubu? Caiu. Ai. Tá caindo ali? Agora eu vou mostrar ela por fora. Agora eu vou ter que desligar porque eu vou ter. Tem banana de macaco? Hã? É uma transinha. Tá? Olha lá, ó. Árvore de macaco, é banana de macaco, né? Peraí, tá muito alto, né? Tá? Olha o buquê. Sim, tá no arco, no meio do arco. É mesmo. Olha o urubu ali. Hã? Urubu morto? Um vivo. Ah. Ali onde é que eu. Sim, tem urubu aqui. Eu já tinha visto. Teve cocas ali. Olha lá, gente. Gravando. Gente, tem aqui. Mas um urubu. Viu ali. Era bater minha cabeça. Não é nem. Ei, Madalena, é o cavalo mesmo. Ou se não é o cavalo. É a égua. É a égua. E se não for marimbondo cavalo, nem marimbondo égua, é alguma coisa mais ou menos por aí. Marimbondo égua. E eu ali, gente, cabeça quase relando. Madalena só me avisando. Aqui, ó. Que ali era pular? Cupim? Cupim? Aqui. Acho que é cupim. O cupim tá na massa, não tá vendo? Entrou, né? Entrou no trinco. Que coisa. Ele entrou no trinco. Opa, dadinho, aí afunda, hein? Cuidado. Aí pisando em solo... E como é que fala? Incerto aí, vai afundar. Aí eu vou ver isso aqui, ó. É. Mas se você descer aqui, ó. Ó. Aqui assim, ó. Tá mais seguro. Interessante, gente, que o cupim, ele foi entrando aqui, ó, na trinca, aqui, ó, na trinca da parede. Ele foi fazendo como que uma massa e vedou a parede. Quantos anos será que tem essa construção, né? Oh, meu Deus. É, e o tempo vai levando embora e ninguém fala nada, né? Se alguém vier e roubar, é crime. Mas se o tempo levar, não é crime. O tempo leva. É como aqueles trilhos que estão ali, ó. O tempo leva, os vagões, o tempo leva. E ninguém fala nada. Ninguém prende o tempo. Ninguém para o tempo. Ninguém para o tempo. Ninguém, como é que fala? Cobra do tempo. E se a gente pegar, é crime. Mas o tempo leva embora. Que coisa. Poderiam serem moradias, e no entanto fica aí. O tempo que mora, o tempo que leva. Quer dizer, quem mora dentro são os bichos, né? Mora os bichos dentro, ninguém fala nada. As árvores crescem dentro, ninguém fala nada. E assim vai consumindo com o tempo. Vai tirar uns espinhos aqui, uns picões aqui na minha saia, que tá picando, pinicando a minha perna. O quê? Aqueles vagões estão fora dos trilhos, Madalena, é isso? Estão. Ah, então foi aqueles que... Com certeza descarrilaram. Lembra quando eles descarrilaram? Eu lembro, faz muito tempo. Ah, eu acho que deve ter aqui uns 15 anos, carregado de soja. Eu só lembro daqueles lá, lá do perto do horto. É, na perto do horto também teve, é verdade. Aquele lá, inclusive, lá eu via soja. Inclusive ficaram tombados aqueles lá. É. É.
Lá eu vi a soja, agora aqui, Madalena, daqui não. Vou eu pego da Madalena, Madalena. Sim, senhor. Agora nós vamos embora, gente, porque tá ficando... É, nós até achamos um, colocamos no lugar, o Dadinho colocou, eu expliquei que você trabalhou na Fipasa, trocando isso aqui. Vamos trocar isso aqui no calor de dezembro, meu Deus, você tá ali. Não, não era fácil, não. E é isso aí, gente, agora nós vamos embora. Tomaram um velho barreiro ali. Aqui, ó, até quebrou a garrafa aqui. Eu vi ali os fios ali. Tá depois, né? Os tubos, que parece que realmente é. É isso aí, tá entardecendo e nós vamos embora. Tchau! Tchau! Tchau!